Oi, pessoal. Terminando nosso ano e a gente continua na estrada. Estamos voltando aqui de várias fazendas da região de Paranavaí, indo para voltar para Apucarana. Mas confere aí o resumo da semana. Um abração. Oi, pessoal. Está começando mais um resumo da semana. Aliás, o último desse ano. No último final de semana, o Arilson tomou posse como novo presidente do Partido dos Trabalhadores do Paraná. E os trabalhos na última semana legislativa de 2020 foram bastante agitados. O projeto de lei da tarifa zero foi aprovado na Comissão de Constituição e Justiça. E o Arilson também recebeu bastante visitas em seu gabinete. E uma ótima notícia, a rodovia que liga Borrazópolis à Faxinal vai receber obras de manutenção no próximo ano, após questionamentos do Arilson ao DER. E o Arilson também destinou recursos para as universidades estaduais. E também, na última quinta-feira, ele fez uma verdadeira maratona de imprensa em Apucarana. E nesta sexta-feira, ele fez agendas em Nova Esperança, Cruzeiro do Sul e Paraná City. E ainda na noite, participou da formatura da faculdade de Apucarana. E vamos que vamos, meu povo! Um Feliz Natal a você e tamo junto novamente em 2020. Até a próxima!